Oh filha da puta, o que é que tu queres? Diz lá, caralho. Sempre quiseste a minha gaja, ela não te quer. Tens a pila pequena. Até os vizinhos estão aqui a ouvir esta merda. Sim, ele tem a pila pequena. Estão a ouvir? Foda-se. Está para o cabrão do caralho. Tu és minha. Uma hora chegar! Aí, ó chefe, nós encontramos o gajo, começámos a correr atrás dele, ele estava sozinho, de repente eram mais 50 gajos, com canhões e o caralho, ainda fui atingido numa perna, tive sorte de conseguir fugir, o mamo ficou para trás e o caralho, não sei o que é que é de fazer. Eu matei um gajo, eu só consegui matar um gajo e o mamo ficou para trás, caralho, eu não acredito. Estou-me a cagar para o que sentes! Estás a perceber? Mas eu ferro-te o pescoço, caralho! Estou-me a cagar para o que sentes! Estou-me a cagar para o teu amigo de infância! Estou-me a cagar para tudo! Também tive muitas amigas de infância! Onde é que elas estão agora? Onde é que elas estão? Estão aqui, olha! Estão aqui em baixo! Apanha o chapéu! Apanha o caralho! Ai, filha da puta, meu! Até amanhã para arranjar a puta da mala, estamos um tiro nos cornos! Tua mãe? Ai, ó pai, que merda é esta? Tu és um porco do caralho? Ai, ó pai, que chave é? Tu és um porco do caralho? Já olhaste para ti?